Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, nós vamos aprender a fazer esse lindo sapatinho de bebê, um ponto todo trabalhado, fica muito bonito. Esse tamanho vai servir de 3 a 6 meses, mas vocês podem aumentar ou diminuir a peça se vocês desejarem. Vamos utilizar essa linha e também uma agulha de crochê número 2 milímetros. Se vocês já estão gostando do vídeo, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos que eu posto aqui para vocês com muito carinho. Vamos lá então para o nosso passo a passo. Esse ponto é múltiplo de 10 mais 4. Então, nós sempre vamos aumentar a peça ou diminuí-la, fazendo de 10 em 10 pontos, e no final adicionamos mais 4 pontos. Então, aqui eu vou começar fazendo 54 correntes dessa forma. E eu já volto com vocês. Depois de finalizar todas as correntes, nós vamos começar a trabalhar na segunda corrente, fazendo aqui ponto baixo, dessa forma. Vamos seguir por toda a carreira, fazendo ponto baixo em cima de cada corrente que nós temos de base. Vou fazer até o final e já volto. Depois de finalizar esta carreira, nós ficamos com 53 pontos. Agora, vou fazer uma corrente, virar o trabalho. Essa corrente já serve como o primeiro ponto baixo dessa próxima carreira. Eu vou no segundo ponto, coloco a agulha e vamos fazer aqui ponto baixo. E agora, vamos seguir fazendo ponto baixo em cima de cada ponto que nós temos aqui de base. Vou fazer até o final, ficando com o mesmo número de pontos que fizemos na carreira anterior, e eu já volto com vocês. Depois de finalizar essa segunda carreira, nós vamos fazer uma corrente e vamos repetir o que nós fizemos nessas duas últimas carreiras. Vou fazer aqui mais duas carreiras iguais a essas duas, sempre com o mesmo número de pontos, e eu já volto com vocês. Fiz aqui então essa parte, ficando dessa forma o nosso trabalho. Agora, vamos fazer quatro correntes. Laçamos a agulha e viramos o trabalho. Vamos começar a fazer aqui um ponto muito bacana. Eu já fiz um vídeo onde eu ensino exatamente como fazer esse ponto, tá? Vou deixar aqui em cima o link para vocês. É um ponto fácil de fazer e fica muito bonito. Então, no próximo ponto, nós vamos colocar a agulha e vamos tirar dois pontos. Laçamos a agulha novamente, no próximo, fazemos a mesma coisa. Laçamos a agulha, no próximo, fazemos a mesma coisa, ficando com 4 pontos na agulha. Laçamos e tiramos 3, laçamos e tiramos mais 2. Laçamos a agulha e vamos trabalhar agora dentro desse espaço que temos aqui, fazendo uma laçada, duas, três, quatro laçadas dentro do mesmo espaço, e agora tiramos todos juntos. Laçamos a agulha. Vamos começar a trabalhar agora nesse último ponto que nós já trabalhamos. E vamos fazer aqui dessa forma. Laçamos a agulha. No próximo, novamente, tiramos dois. Laçamos a agulha. No próximo, repetimos, ficando aqui com 4 pontos na agulha. Laçamos e tiramos 3, laçamos e tiramos 2. Agora, laçamos a agulha e vamos trabalhar dentro desse espaço que nós temos aqui, fazendo 4 laçadas. Uma, duas, três, 4 laçadas. Tiramos todas juntas da agulha, ficando dessa forma.
laçamos e agora vamos começar a repetir. Dentro desse último ponto que nós já trabalhamos, colocamos a agulha, tiramos dois, laçamos no próximo, tiramos dois, laçamos no próximo, tiramos mais dois, ficando com quatro pontos. Laçamos e tiramos três, laçamos, tiramos dois. Laçamos a agulha e aqui nós vamos trabalhar as quatro laçadas. Uma, duas, três, quatro. Laçamos e tiramos todos os pontos juntos de uma vez só. Ficando assim o nosso trabalho. Eu vou fazer até o final da carreira, sempre repetindo da mesma forma e eu já volto com vocês. Chegando aqui no final da carreira, nós laçamos a agulha e vamos fazer em cima dessa correntinha que nós temos aqui da carreira anterior, vamos fazer aqui um ponto alto. Mas esse ponto alto, nós vamos alongar ele um pouco. Então, aqui eu tiro um, laço a agulha, tiramos dois, laço a agulha e tiramos mais dois. Somente para dar a altura correta do nosso trabalho aqui lateral. A nossa carreira ficou dessa forma, fica um ponto muito bonito. Agora, eu vou fazer aqui uma corrente, virar o trabalho. Essa corrente já serve como primeiro ponto baixo dessa próxima carreira. E agora, nós vamos fazer um ponto baixo para cada corrente que nós temos aqui, cada ponto, né, que nós temos de base. Então, eu vou entrar nesse próximo espaço e fazer ponto baixo. No próximo, ponto baixo. Dessa forma, vamos seguir fazendo até o final da carreira. Chegando aqui no final, para nós completarmos o último ponto, eu vou trabalhar ele nessa quarta corrente que nós temos aqui, mas nós podemos fazer na terceira corrente também, se alguém preferir. Então, eu vou colocar aqui na quarta corrente e vou fazer aqui ponto baixo, ficando dessa forma o nosso trabalho. Lembrando que aqui nessa carreira de pontos baixos, nós ficamos com o mesmo número de pontos baixos que nós temos aqui no início do nosso trabalho. Agora, nós vamos subir aqui quatro correntes, laçamos a agulha, viramos o trabalho e vamos repetir exatamente o que nós fizemos nessa carreira aqui. Então, laçamos a agulha, colocamos no próximo ponto, tiramos dois. Laçamos, colocamos no próximo ponto, tiramos dois. E aqui no próximo, tiramos mais dois pontos. Dessa forma. Agora, laçamos, tiramos três, laçamos, tiramos dois. Laçamos novamente e agora vamos trabalhar nesse espaço que temos aqui, fazendo quatro laçadas. Então, uma, duas, três, quatro, tiramos todos juntos. Agora, laçamos a agulha e vamos trabalhar nesse último ponto aqui que nós já trabalhamos. Então, aqui fazemos dois, laçamos no próximo mais dois, laçamos no próximo mais dois. Laçamos a agulha, tiramos três, laçamos a agulha e tiramos mais dois. Dessa forma. Laçamos e vamos fazer aqui mais quatro laçadas, dessa forma. Tiramos todos juntos de uma vez só. Então, meus amores, vamos fazer esta carreira, tá? Toda, né? Ficando com o mesmo número de pontos aqui de baixo. E depois que finalizarmos, vamos fazer mais uma carreira de pontos baixos aqui em cima, igual nós fizemos nessa carreira anterior. Eu vou finalizar, então, essas duas carreiras e eu já trago para vocês.
Depois de finalizar essa parte, né, que fizemos igual a esta, vamos fazer mais uma aqui em cima. Então, sempre fazemos quatro correntes, viramos o trabalho e vamos repetir o que fizemos aqui e nessa outra carreira. Para ficarmos aqui com três carreiras iguais, né, com esse tipo de ponto, e eu já volto com vocês. Finalizei, então, essa segunda parte do nosso trabalho, ficando dessa forma, tá? Com essas três carreiras aqui, dessa forma. Nós ficamos aqui com 5 centímetros, aproximadamente, nessa segunda parte, e 1,5 centímetros de carreiras aqui de pontos baixos. Aqui, o total em centímetros de comprimento da nossa peça, nós ficamos com 20 centímetros. Agora, nós vamos trabalhar aqui duas carreiras de pontos baixos com algumas diminuições. Então, aqui eu vou fazer uma corrente. E no início do nosso trabalho, nós vamos fazer aqui 16 pontos. Já temos um. Vou fazer os 16 pontos baixos no início da carreira e já trago para vocês. Agora, nós vamos trabalhar 10 diminuições. Então, pulamos um ponto para nós fazermos essa diminuição e vamos lá no próximo. E aqui temos a primeira diminuição. Pulamos um ponto, que é esse aqui, vamos lá no próximo. Segunda diminuição. Pulamos um ponto, no próximo, uma diminuição. Vamos fazer as 10 diminuições aqui no meio da nossa peça e eu já volto com vocês. Depois de finalizar aqui as diminuições, vamos trabalhar ponto baixo em cima de cada ponto que restou aqui no final da carreira, igual fizemos no início. Vou finalizar e já volto. Depois de finalizar esta carreira, vamos fazer uma corrente, virar o trabalho. E aqui no início, nós vamos precisar fazer 11 pontos. Então, já temos um, 2, 3, vou fazer os 11 e já volto. Depois de fazer os 11 pontos, nós vamos diminuir 10 pontos novamente no meio do nosso trabalho. Então, aqui sempre vamos pular um ponto e vamos no próximo, até ficarmos com 10 diminuições. Chegando no final, nós vamos fazer ponto baixo em cima de cada ponto que restar aqui no final da carreira. Vou finalizar mais esta e já trago para vocês. Agora, meus amores, nós vamos fazer mais uma carreira de pontos baixos, agora sem nenhuma diminuição. Apenas vamos fazer ponto baixo em cima de cada ponto que temos de base até o final da carreira. Agora, nós vamos dar início à nossa costura. Eu cortei o fio, coloquei essa agulha de costura e vou passar por dentro desse último ponto. Virando aqui do lado avesso a nossa peça, nós vamos costurar, trabalhando aqui ponto a ponto. Então, vou passar minha agulha para o outro lado e vamos costurando a nossa peça. Eu tenho o costume de costurar sempre dessa forma, fazendo um ponto de cada lado ou dois pontos de cada lado, como ficar melhor para vocês, tá? Então, eu vou fazer aqui dessa forma. Chegando aqui nesse canto, nós viramos o trabalho, continuamos fazendo um ponto de cada lado, até chegarmos aqui mais ou menos, né? Vamos deixar livre aproximadamente 3 centímetros para que nós possamos fazer juntos essa parte. Quando chegamos nessa parte, vamos passar a agulha fazendo um zigue-zague aqui entre os pontos, até chegar do outro lado. Vamos puxar bem o fio. Aqui, nós podemos fazer um nó, esconder esse fio entre os pontos e depois cortá-lo. Depois de finalizar a costura, podemos virar o sapatinho do lado direito e adaptar ao pezinho do bebê. E aqui está o nosso sapatinho finalizado. Eu coloquei essa fita de enfeite aqui em cima, mas vocês podem colocar qualquer outro tipo de enfeite que também vai ficar muito bonito. Então, o nosso trabalhado ficou dessa forma. Então, eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Se vocês gostaram, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos aqui do canal.
Muito obrigada pela atenção e o carinho de todos. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!